Eu tô aqui em Paranapiacaba e aqui eu vou mostrar um besouro bem interessante, com um dos comportamentos mais inusitados e únicos da natureza. Esse é o besouro conhecido como escaravelho sagrado, rola bosta, rola esterco ou simplesmente como o besouro do esterco. A maioria desses nomes vem de seu icônico comportamento de criar bolas a partir de fezes, porém um desses nomes se destaca. Como muitos devem saber, esses besouros eram sagrados e adorados no Egito Antigo, sendo considerados divindades pelos egípcios antigos. Porém, uma pergunta que pode surgir sobre o tema é de como um besouro que não só rola, mas também se alimenta de fezes e esterco, pode ser considerado uma divindade, considerando sua natureza repulsiva para muitos. A resposta vem de observações sobre seu comportamento que eram feitas pelos egípcios. Pela mitologia egípcia, esses besouros seriam a personificação do deus Khepri, deus da criação, que teria criado o deus do sol, Ra, sendo também besouros simbólicos da existência, continuidade da vida e renascimento. Tal ideia se originou do fato de como as fêmeas desses besouros depositam seus ovos em corpos de animais mortos. Ou seja, quando os ovos eclodiam, dava-se a entender que os besouros nasciam do nada, de dentro das carcaças de diversos animais mortos, ou até mesmo de outros escaravelhos, dando a ideia do renascimento. Além disso, algo interessante é sobre as diversas representações do besouro empurrando o sol. Com a relação de Khepri com Ra, era muito representada a ideia do besouro empurrando o sol pelo dia. Pela noite, o sol passaria pelo submundo. Por isso, além de ser empurrado, mesmo deveria ser protegido por Khepri. Tal ideia do besouro empurrando o sol sendo originária do comportamento de escaravelhos de rolar bolas de esterco. Para mostrar a importância desses besouros na cultura egípcia, pode-se citar um adorno peitoral de Tutancâmon, feito, justamente, na forma desses besouros. Até algo interessante é que o adorno é azul. Como citei em meu último vídeo, da raridade da cor azul na natureza, os egípcios consideravam também azul uma cor rara. Por isso, o azul era muito valorizado e um grande sinal de luxo. Para mais informações sobre a raridade dessa cor, recomendo meu vídeo sobre a borboleta azul Rhetus arceus. Deixarei o link na descrição. Além disso, outra coisa legal é como existe um subgênero de escaravelhos chamado de Khepri, justamente em homenagem ao deus egípcio Khepri. Esses besouros se alimentam, justamente, de esterco. A sua alimentação varia pelas espécies. Algumas se alimentam principalmente ou totalmente de fezes. Já outras, como é o caso de algumas aqui na América do Sul, preferem matéria animal em decomposição. Essa mudança vem do fato de que, dependendo da região, não há tanta oferta de esterco de animais de grande porte. Isso significa que então essa não seria uma fonte de alimento viável. Esses besouros também fazem um importante papel na pecuária. O que ocorre é que, devido ao seu comportamento de rolar e se alimentar do esterco, eles fazem o controle biológico das moscas parasitas de rebanhos em pastos, sendo que a mosca de chifre é considerada a principal parasita. As mesmas podem vir a estressar a criação, por isso o besouro se mostra importante. Esses besouros podem não só fazer o controle biológico, mas também podem reciclar nutrientes que seriam perdidos no esterco e fezes de outros animais, ao se alimentarem das mesmas. Por sinal, o nome desse tipo de dieta em animais é coprofagia. Além disso, esses besouros são ótimos bioindicadores. Eles são presentes em quase todo o mundo, exceto nos polos, sendo que precisam de uma boa qualidade geral do ambiente onde estão. Então, devido a isso e seu baixo custo de uso, esses besouros são ótimos bioindicadores da qualidade de ambientes.